Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, a receitinha de hoje é de um sabonete medicinal, tá? É o sabonete de penicilina. Essa planta aqui, gente, já tá murchinha porque eu tirei ela cedo. Olha, eu fiz um chá pro meu marido. Elas são assim, ó, verdinha assim, ó, tá vendo? Um lado e roxinha assim por baixo. É, aqui, pelo menos agora no bairro que eu tô morando, tem bastante, tá? Eu achei bastante dela no terreno lá. Peguei até pra plantar pra mim as mudinhas. E eu vou utilizar essas folhas aqui pra gente tá fazendo, tá bom? E vou deixar o link de um vídeo explicativo que eu achei, eu pesquisei bastante sobre essa planta penicilina. Ela regenera a nossa pele, ela cicatriza feridas, né? Ela é um antibiótico natural, tá? É muito bom pra quem tem espinha, pra quem tem acne, feridas no corpo, alergia. Ela é ótima essa planta, tá bom? E vou usar o mel também, porque o mel também é cicatrizante também, tá? E ele amacia a pele, cicatriza também as feridas, acne, espinha e etc, tá bom? E também eu vou estar utilizando um extrato glicólico de alfazema flor, que tá aí no canal que eu fiz, tá? E esse daqui também de... Cadê, gente? Eu tava aqui agora, achei. Um também que é muito bom pra nossa pele cicatrizante também é a calêndula flor. Eu fiz no canal também, essa aqui, tá? Ou então você pode usar umas pétalazinhas também da calêndula também. Então, aqui na minha panela, eu já tenho quatro sabonetes ralados. Eu vou usar quatro sabonetes do Febo, tá? Glicerinado. Esse aqui, toque de lavanda. Mas pode ser o glicerinado que você quiser. Pode ser o de bebê, pode ser outra marca, mas tem que ser glicerinado, tá? Porque eu vou estar usando 1 quilo de base glicerinada. Essa base que eu fiz no canal com soda. E eu vou deixar o link dessa, que não é a multiplicada, tá? Eu fiz essa base, depois fiz um outro vídeo multiplicando ela. Mas essa aqui não é a multiplicada. Eu vou picar esse 1 quilo de base aqui. Olha, ela tá bem dura, tá? Eu vou picar ela aqui dentro, junto com esses quatro sabonetes, que eu vou levar isso aqui em banho-maria pra gente tá derretendo, tá? Ó. Ela tá toda glicerinada, tá muito bonita essa base. Aí eu vou levar isso aqui em banho-maria e a gente vai preparar aqui. Ah, e vou colocar babosa também. Tem bastante ingredientes? Tem, mas esse sabonete vai ser aquele sabonete, gente. Pensa no sabonete cicatrizante medicinal. A gente tá colocando a penicilina, que é antibiótico. E também a babosa também, ela é ótima cicatrizante também. Vai hidratar nossa pele também, tá? Ó. Só que antes de levar no fogo, eu vou bater a penicilina com álcool. Aqui, ó. No liquidificador, eu vou colocar 100 ml de álcool, tá? Pode ser até 200. Vou colocar 200 ml de álcool. Tô usando álcool 92, mas pode ser o 46, então pode ser etanol, tá? Vou usar 200 ml, que eu quero bater bem essa folha. Esse álcool é o álcool que a gente iria usar depois no final na receita. Como eu não vou usar no final, eu vou usar agora. As folhinhas já estão bem lavadas, tá? Que eu já lavei tudinho isso aqui. Ó. Vinte e duas folhinhas, tá? A gente vai bater isso aqui e vamos coar ali pra botar no sabonete. Só que antes de fazer isso, eu tenho aqui essas folhas aqui de babosa, tá? Eu já cortei ela, deixei de molho na água pra tirar aquela toxina que ela tem aqui, né? Que é aquele, um sumozinho amarelinho que sai. Então, o que eu vou fazer? Eu vou usar essas duas aqui, vou tirar a polpa dessas duas aqui e vou colocar no sabonete. Pera aí, só um momento. Aqui, ó, você vem cortando essas laterais dela, ó. Aqui, tá? Vou cortar essa partezinha também que já saiu a toxina dela. E essa casca, você pode guardar ela pra depois que tá fazendo sabão, tá, gente? Não joga a casca fora, não. Aí você vem tirando essa camadinha aqui de cima da casca, ó. Tá vendo? Isso aqui, agora você vem raspando, ó. Tá? Ó, vem raspando aí todinho. Eu vou tirando dessa aqui e da outra e já volto com vocês. Nossa, esse vídeo vai ficar muito longo, vocês vão começar a me bater. Ó. Vai só tirando, tá vendo a polpa, ó. Isso aqui é o gel da babosa, ó. Tá vendo? Ó. Viu? Vou tirar da outra aqui e já volto. Prontinho. Aqui tá o gel da babosa, ó.
Eu vou colocar ela toda aqui dentro, que eu vou levar tudo no fogo junto para dissolver junto com essa base do sabonete, tá? Essa base, pessoal, vocês podem estar usando aquela base sem soda que a gente faz no canal. Pode usar a base industrial, tá? Não tem problema não. Agora aqui eu vou bater isso aqui, né? As folhas de penicilina com álcool. Vamos fazer barulho, bora? Prontinho, bateu cerca de 1 minuto, tá? Agora aqui, eu tenho um paninho, gente, que eu uso somente pra isso, tá? Mais nada, acabo de usar, eu lavo ele. Um paninho assim de prato, tá? Bem fechadinho. Mas é somente pra isso, não utilizo pra outra coisa, só pro sabonete. Nem pra sabão não usa não, tá? Agora eu vou peneirar aqui, ó, esse batido. Ó, ficou bem batidinho, tá? Olha isso. E a gente vai levar isso aqui, gente, no banho-maria, tá? Tem que ser no banho-maria com muito cuidado, tá? Porque tá colocando álcool aqui dentro, tá bom? Então tenham cuidado. Ó, agora é só espremer. Aí eu lavo esse paninho de novo, boto pra secar e vou utilizar novamente pra fazer coar outro sabonete. Agora eu vou levar isso aqui no banho-maria pra dissolver, tá? Depois a gente vai estar colocando o mel e o extrato glicólico, tá bom? Já volto com vocês. Prontinho, gente, já dissolveu. Aqui o nosso sabonete, tá? Ele fez espuminha. Essa espuminha aqui, uns pedacinhos que vocês vão ver por dentro, é a babosa, tá? Então não se preocupe, não. Você pode até esmagar a babosa com garfo se quiser, mas não tem necessidade, não. É bom que fica os pedacinhos dela por dentro e vai ficar lindo. Agora aqui, gente, eu vou esperar só dar uma esfriadinha pra gente tá colocando o mel e o extrato glicólico. O extrato glicólico, se você não tiver o extrato, você coloca a glicerina, tá? Eu não vou pôr glicerina aqui porque o extrato glicólico é feito da glicerina, tá bom? Então não há necessidade de você colocar as duas coisas, tá? Ó, quiser colocar uma colherzinha de óleo de coco, você pode, mas isso aqui, gente, já tá muito hidratado, tá? Não há necessidade de colocar mais nada e nem para espumar, porque a base tá muito espumante. Estamos aqui com 4 sabonetes, tá? E não colocamos água. Tá bom? Então aqui colocamos somente 200 ml de álcool batido com a penicilina. Então não teve água nenhuma aqui, tá? Esse sabonete vai ficar duro, muito espumante, cheiroso. E os benefícios também, gente, de tudo que eu tô usando aqui, eu vou colocar na descrição do vídeo pra vocês, tá? Tanto a penicilina quanto a babosa e o mel, tá? Gente, foi muito bom. Até a mudança de bairro, que vocês viram aí no canal, né? A mudança pra casa nova. Foi tão bom que eu tava caçando aqui na minha cidade, no meu bairro, essa penicilina, né? E acabou que conversando com a vizinha, né? Dei uns sabonetes a ela. E conversando com ela sobre uma ervas antibiótico, tá? Conversando, né? Sobre essas coisas. Ela é uma senhora já. E ela foi me levou até um terreno perto da minha casa, praticamente quase em frente. Mas muita penicilina, gente. Muita, muita mesmo, muita. Aí tirei as mudinhas, plantei, porque eu tô com medo da dona do terreno botar veneno no mato e matar as penicilinas, porque de vez em quando ela faz isso. Então, eu fui lá, corri, tirei um monte de muda, mas tem muita coisa, gente. Muita, muita coisa. Pronto, aqui, ó. Já tô mexendo aqui, aos poucos. E aqui eu vou colocar já o extrato glicólico. Eu vou colocar esse flor de alfazema, mas você pode colocar também aquele de calêndula, tá? Vou colocar aqui, gente, 2 colheres de sopa, tá? Ó. Uma. Olha como que tá bem grossinho. 2 colheres. Se você não tiver o extrato, pode colocar glicerina ou óleo de coco. Agora, vou mexer bem. E ficou um verde escuro. Isso aqui não tem, é da penicilina mesmo, tá? Só quando a gente faz o chá dela pra tomar. Ela fica assim, marronzinha, meio avermelhada. Mas ela no álcool, assim, você pode pegar as folhas também. Bastante folha, pegar um vidro de álcool assim, encher o vidro, tá? Das folhas e galho. E preencher com álcool e deixar, tá? Deixar curtindo ali. Eu vou até fazer isso também. Se tiver com ferida no corpo, alguma pancada, alguma coisa, você pode passar, porque é um ótimo antibiótico, tá bom? Ó, você vê que tá quente e tá grossinho, ó. Mas eu tô mexendo aqui pra dar uma esfriada. Agora aqui eu vou colocar o mel. Esse mel aqui, gente, eu ganhei ele. Rapaz, trouxe lá da casa da minha, lá da roça da minha mãe, onde eu viajar. Ele
O rapaz disse que isso aqui é o favo da abelha, ó. Tá vendo? O favo do mel. Tá aqui dentro. Eu não sei se é verdade ou não, mas ele falou que é. Parece ser, né? Olha aqui. Ele fica dentro do vidro. Eu vou botar aqui 2 colheres de sopa bem cheia desse mel. Vou colocar 3, que esse mel, que o mel é muito bom pra cicatrizar a nossa pele. Olha como que ele é, tá vendo? Eu tenho um em casa, já usei, e ele não açucarou não, tá? Pelo menos comigo lá em casa, ele não açucarou. Eu ganhei 3 vidros desse. Um eu dei pra uma amiga minha, que ela faz muito xarope pros filhos dela, né? Que são crianças pequenas. E o outro lá em casa, esse aqui eu trouxe pra cá pra gente tá fazendo receitinhas. O outro eu já usei, tá quase pela metade, que eu faço xarope também, faço suco, né? Aí eu gosto de botar o mel. Agora eu vou mexer bem aqui. Enquanto eu vou deixar aqui esfriando um pouquinho, tá? Só um pouquinho. Eu vou colocar as forminhas já aqui. Eu vou usar essas forminhas aqui, ó, que há muito tempo eu não uso elas, tá? No começo, como se fosse sabonete, eu usava. Aí eu vou, hoje eu vou estar utilizando essas daqui, tá bom? Aí aqui tá com a espuminha por cima da panela. O que eu vou fazer? Eu vou borrifar álcool pra tirar o excesso dessa espuminha, tá? Ó. Aqui tá os pedacinhos da babosa, ó, aparecendo aqui. Mas vai ficar até bonito. Os pedacinhos da babosa aparecendo, não tem problema não. Ó, só para tirar o excesso da espuma, para não ficar feinho, né? Apesar que a gente vai embalar depois, então não tem problema não. Ah, gente, eu vou estar trazendo também depois para vocês um sabonete feito para aquele problema de pele que a gente tem, que a gente fica todo rosado, assim, vermelhinho, aqui nas bochechas, no nariz. Vou lembrar o nome, gente. Eu esqueci o nome agora. Um rapaz pediu nos comentários para fazer, tá? E eu vou estar trazendo com a penicilina também, porque esse problema de pele, para tratar ela, a gente tem que estar usando antibiótico, né? Então, a penicilina é um antibiótico natural e eu vou estar utilizando ela na receita também, tá? E outros ingredientes. Só que agora eu esqueci o nome desse problema de pele que a pessoa tem. Só tem a mancha rosa. Rosada no rosto. Agora aqui eu vou pegar com a concha, tá? E vou colocando aqui nas forminhas. Essa forminha, gente, é forminhas pra gelatina. Você acha ela em mercados, tá? Ou em loja de. Vou botar só 3 conchas em cada uma. Ou em loja de utilidade doméstica, tá? Você acha essa forminha. O pacote vem 4 ou 6, um negócio assim. Ela vem com as tampinhas, tudo direitinho. Ó, cada uma delas eu vou colocar 3 conchinhas. E tá bem grossinho já. Vou mostrar pra vocês de perto como que tá, ó. Olha como que ela tá, ó. Tá vendo? Já tá engrossando. Agora eu vou acelerar o vídeo aqui rapidinho, tá? Que eu vou colocando aqui, senão vai demorar muito. Olha aqui, gente, como já tá endurecendo, ó. Olha isso, rapidinho, tá vendo? Não vou nem limpar muito essa panela, não, que eu vou trazer para vocês o outro sabonete que eu acabei de falar, né? Esse problema de pele. E vou fazer dentro dessa panela mesmo, já que tá aí dentro ali, tá? Ó. Agora vamos deixar esfriar até amanhã, tá? Porque se eu vou poder voltar amanhã. Vamos ver qual rendeu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 sabonete. Praticamente, eu acho que de 150 gramas por aí. Então, até amanhã, gente. Beijo, tchau, tchau. Bom, pessoal, voltamos no dia seguinte, ver como ficou o nosso sabonete, né? Medicinal de penicilina, tá bom? Que é conhecido também como Doriu. Doriu, não é Doril, não. É Doriu. Tem o U e o L no final, tá? E eu vou deixar tudo, os benefícios de tudo que usamos aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá bom? E um vídeo também falando sobre a penicilina, tá legal? Então vamos informar, ver como que ficou. Vamos ver se dá para desenformar isso aqui. Acho que dá. Essa forminha aqui é difícil ela agarrar essa sabonete. Vamos ver, eu acho que vai dar sim. Tem que dar só um arzinho aqui pra mim tá desenformando ela. Deixa eu só dar um arzinho aqui pra ver. Espera só um minutinho. Pegar só a pontinha da faca. Que essa forminha aqui eu não preciso, na verdade, juntar elas não. Aê! Ó, só dá um piquezinho que ela desenforma rapidinho. Tá vendo? Ó. Ó, só fazer assim, aí, viu? Só dá um piquezinho de nada na ponta.
Ó. Que ele desenforma super rápido. Olha aí. Olha que coisa linda, gente. Gente, ó, e tá duro, hein? E tá duro, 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 ó. Olha isso. Olha que coisa linda. Que sabonete lindo, gente. Olha. De pelicinina. Ai, e tá muito cheiroso pelo sabonete que usamos, né? O do Febo. Olha que maravilha. Aí eu vou desenformar o restante aqui agora. Essa espuminha aqui, ó. Não tem problema, não. Não tem nem como raspar, porque ela tá bem dura, ó. Tá vendo? Aí eu vou deixar. Vou botar aqui no tabuleiro. Só um minuto. Vou botar esse nessa bandeja aqui, que tinha outro sabonete secando. Aí, como já secou, sabe? Tinha um sabão secando aqui. Agora eu vou acelerar o vídeo de cadinho e vou desenformar aqui com vocês, tá? Bora lá. Prontinho, gente. Olha aí. Todos os sabonetes estão durinhos, perfeito. Você vê que a espuminha tá até difícil de você ajeitar ela. Tá muito duro o sabonete, gente. Olha isso, que coisa linda. Aí aqui, do modo que tá aqui, ó, eu vou deixar eles uns 3 dias assim, secando, tá? Pra poder secar bem, tá? Por causa do óleo que usamos, né, nele, a glicerina. Aí depois de 3 dias, o que que eu faço? Aí eu vou embalar. Aí eu vou mostrar a foto de vocês, pra vocês tudo embaladinho, tá? E vou vir com outra receita também. Para aquele probleminha de pele, que a gente chama de rosácea, né? É rosácea, rosácea, acho que é uma coisa assim. Então, vou estar trazendo plantas, né? A penicilina também, a babosa também. E outros ingredientes na formulação do sabonete para amenizar. Porque essa rosácea, né? Ela não tem cura, mas tem tratamento para amenizar ela bastante, tá bom? Então não vai ter mais aquelas espinhas, aquela acne, aquele vermelhidão forte. E vai estar tá sempre, sua pele sempre vai estar tá refrescante, tá bom? Então, a próxima vez vai ser desse jeito, tá legal? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê esse joinha, curte, compartilhe, comente, tá bom? Então, até o próximo vídeo, tá? Que Deus abençoe todos nós. Beijo no coração de todos. Tchau, tchau.